Salve, rapaziada, mano, sejam bem-vindos a mais um vídeo, galera. E, mano, antes de começar esse vídeo, quero pedir aqui umas coisas aqui pra vocês, que é pra deixar o like nesse vídeo. Deixa o like nesse vídeo, tá bom? Porque os vídeos do canal não estão sendo recomendados, por isso deixa o like nesse vídeo e compartilha esse vídeo pra um amigo seu, tá? E só pra lembrar que você indo na aba comunidade do canal, você pode estar ganhando um gift card, beleza? Que eu tô fazendo um sorteio lá. Só você ir na aba comunidade do canal que você vai ver lá as regras para participar e tal, beleza? E também, caso você se interesse por essa conta, caso você queira comprar essa conta, é você me chamar no Instagram, o link tá na descrição. Só você ir lá e mandar um direct que eu vou estar te respondendo e tá te passando as informações de quanto custa a conta, beleza? Então, só pra começar, que essa conta aqui, ela é gemada, mas não é uma das contas muito raras, entendeu? Porque eu jogo desde o início, mas no começo, né, como sempre, a maioria, eu não tinha condições de colocar diamantes e tal. Quer dizer, até eu tinha condições sim, só não sabia como colocar, né? Então, vou mostrar aqui minha conta pra vocês. Espero que gostem, deixem o like, tá bom? Eu vou tentar ser o. Vou mostrar só as roupas da. Do cofre mesmo, porque se eu for mostrar a coleção, o vídeo vai ficar muito longo, porque já tá 1 minuto de vídeo aqui e nada. Então, vou mostrar só para começar a passa. Acho que eu tenho, nem sei quantos passos eu tenho, velho, sinceramente. E como é que carrega a internet bosta dessa? Aí já foi. Passe, eu tenho 7 passes. É para quem viu meu ID aí, se quiser me adicionar. Vou tá mostrando aqui as skins mais principal mesmo. Uma delas é essa aqui, que é do quinto. Acho que é o quinto passe esse. É o quinto passe. Mano, esse passe aqui é muito foda, velho. Vocês não tem noção de como esse passe é brabo. Está louco. E tem, entre outras roupas aqui, só que não tem conjunto completo. Vou tentar mostrar aqui, primeiramente, os passes, né? Só que a maioria dos passes, mano, tipo esse aqui, é uma skin que eu peguei do passe, mas nunca usei, entendeu? Também tem esse aqui, que é tipo assim, mano, esse espaço aqui tá muito cagado de feio, velho. Pelo amor de Deus. Tem esse. Esse espaço aí, ó, são os que eu nunca usei. Agora, esse aqui é massa, ó. Essa calça dessa aqui dá pra fazer várias combinações. Muito top. Mano, vocês não tem noção das combinações que eu faço com essas roupas. Esse faixa mais espaço aqui. Ah, também tem essa roupa aqui da incubadora, que é muito. Mano, essa roupa aqui, essa máscara, tá pro cara fazer tanta combinação. Tem esse Sorte Royale aqui, eu acho que foi o primeiro Sorte Royale. Ouro Royale, quer dizer. Tem essas roupas aqui. Na maioria dessas roupas eu resgatei no Cubo Mágico. Vou estar mostrando aqui pra vocês. Mano, deixa eu baixar esse volume, tá muito alto. Agora tá passando aqui. Vou mostrar só as roupas mesmo nesse vídeo. E deixa o like aí, mano. Deixa o like. Isso aqui eu peguei uns dias atrás aí, abrindo umas caixas. Mano, camisa de mestre que é bom nada porque sou boot. Isso aqui, mano. Essas roupas aqui é bem antigona. Nossa senhora, mano. Muita camiseta, velho. Aí até aqui acabou. Agora eu vou mostrar as máscaras. Nossa, mano, muito. Olha essas máscaras, velho. São máscaras feias. Mentira. É, na venda. É. Nossa, mano. Eu tenho um pouca máscara, velho, sinceramente. Agora vamos lá. Chapéus, vamos lá. Mano, essa conta aqui, velho, ela é bem gemada, mano. Se você gosta de fazer combinação, mano, tem altas roupas aqui pra você fazer combinação. Vou mostrar as calças aqui agora. Nossa, passar bem rápido pro vídeo não ficar longo, velho. Essa roupa da praia eu não tenho permanente, velho. Até porque é uma roupa ré feia. Então, é o que eu falei, se você se interessar por essa conta, mano, chama no Instagram ou no meu WhatsApp, tanto faz. Esse calçãozinho aqui foi quando bateu 4M, eu acho, de curtida no Facebook. Eles soltaram o código. Aí, esse sapato, vou mostrar aqui.
O que eu mais uso é a chinela da praia, velho. Pra tudo eu uso essa chinela. Quase toda a combinação minha é com ela, velho. E sapato azul também, que é muito massa. Vou deixar ele. Aí eu tenho dois top criminal. E tenho esse aqui que é horroroso. Deixa eu mostrar aqui. Esse aqui nada demais, não troca de nick. Cadê esses negócios aqui, mano? Isso aqui, mano, é antigão isso aqui, bem antigo mesmo. Agora eu vou mostrar a roupa feminina pra vocês. O único personagem que tem full nessa conta, acho que é o Hayato. Somente o Hayato tá full. Aqui. Mano, se for assim pra pensar assim, eu tenho mais roupa feminina que masculina. E é que eu nem jogo assim com personagem feminina. Mano, agora, feminino tem muito conjunto, velho. Tem esse. Ó, mano, tem esse Sword Royale. Tem esse. Esse aqui é um passe de elite. Tem esse passe também. Mano, olha isso, tanto de conjunto. Mano, só. A maioria aqui é passe de elite, tá? Tem esse passe também. Que se eu não me engano é o quinto passe, mano. Comenta aí se eu tiver errado, por favor, né? Porque errar é humano. Tem essa roupa aqui. Que eu não sei nem de onde é essa roupa, não vou mentir. Não sei se é do Sword Royale, sei lá. Ah, tem essa roupinha aqui. Feinha. Tem, mano, tem altos conjuntos, velho. Bom, rapaziada, já voltei aqui, dei um pause aqui rápido. Então, vou estar mostrando aqui pra vocês. Vou começar aqui pelos chapéus, tá? Ó, passando aqui pra vocês verem. Se você parar pra avaliar, eu tenho mais feminina que masculina, velho. Aqui o capa do mestre, mas não pode estar usando. Capacete. E eu não vou colocar nenhuma música de fundo, não. Vou deixar passando isso normal, porque se eu colocar a música de fundo, dá direitos autorais. Também tem esse aqui, isso aqui é muito foda, mano. Então, essa aqui é uma conta que tem várias skins, assim, em conjunto. Mas se você quiser usar essa conta pra fazer combinação... Então, tem essa skin aqui da incubadora também, ó. Mano, muito braba ver essa conta. Mano, olha isso, olha o tanto de... Mano... Feminino tem muita coisa feminina, velho. Olha isso. Calça. Tem essa saiazinha muito foda, velho. Nossa senhora, o vídeo vai ficar longão. Mano, essa calça aqui também é foda demais, velho. Isso aqui, nossa, que feio. Aí tem angelical, acho que todo mundo tem angelical, velho, feminina. Então, o sapato eu vou só subir assim, ó, pra vocês verem. Tem isso da Kelly. Deixa eu deixar esse. Vou deixar esse aqui, pronto. E tem a panda, tem anjinha, tem essa skin aqui. E o top criminal que eu já mostrei, né, que é masculino. Não, deixa eu encerrar o vídeo com a roupa massa. Peraí. Então, rapaziada, esse que foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Quase 10 minutos, quase 9, quer dizer. Então, se bater 300 likes, eu mostro a coleção aqui pra vocês. Tá bom? Por isso, deixa o like, mano. Se inscreve no canal. Tamo junto, é nóis.